close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun. Aê, cara! Parabéns pra você, cara, pela essa conquista. Você é o segundo canal maior de Clash of Clans do Brasil. Parabéns! A hashtag parabéns! Galera, compartilha esse vídeo pra todos os seus amigos e pra Gelli Clash. Vai que ele não gravou esse momento, eu gravei aqui agora, ao vivo pra vocês. Muito top mesmo. Então é nóis. Falou, até a próxima com mais vídeo. Fui, é nóis. Olha agora aí, meu irmão. Gelli Clash chegou a 1 milhão de inscritos nesse exato momento.